Como é que vai? Tudo bem? Eu me emocionei quando eu cheguei aqui e vi todos eles aí. Vamos fazer, vamos ficar, vai ficar legal. A gente acreditava muito que na hora que a gente se encontrasse, somente nessa hora que a coisa ia funcionar, porque a gente deu uma pesquisada no repertório do Calypso, tentando achar as músicas que teriam mais a ver. Eles usam muito metais também, a gente achou isso uma coisa. Os Paralamas e vice-versa, assim, né? Tipo, achar de alguma forma algumas interseções aí nos nossos estilos musicais e tal. Prefiro não ter. Eles viajam no reggae, no ska, no twist, na... Então a gente também é uma mistura de muitos ritmos, né? Essa aí. O fato dele ter inicialmente conectado com aspectos do nosso trabalho, que são tão naturalmente guitarradas, como a versão original de Alagados, enfim, Tem muita coisa do nosso trabalho e eu, numa dessas conversas depois do ensaio com ele, eu falei que meu espírito paraibano agradecia o reconhecimento e a conexão dele. Tem outra coisa que aparentemente as pessoas se espantam quando a gente fala que vai tocar com o Calypso, mas no fundo a gente tem uma raiz comum, sabe? A gente não é totalmente diferente deles. Eles já chegaram aqui com uma ideia de pegar o ritmo, já tem um ponto de partida. Eu tava reparando, o ritmo é muito próximo, assim, né? As levadas de guitarra. Muito próximo. Pra mim, pegar as letras foi um pouco meio complicado. Muita letra num pedacinho de tempo, assim. Tem mais não, a gente vai arrumando, vai adaptando. Vou encontrar.
assim, a mulherinha do Bril. A gente começava tipo um cacicó, depois ia pra levada de vocês. Queria colocar uma levada que a gente toca, mas que misturasse com a levada deles. Como é que é o nome da batida? Cascó, né? A gente toca bastante. Na verdade, o Chimbinha que é muito maestro da parada. Chegou aqui, por exemplo, com o Lourinha e achou que podia ser um negócio com mais aquela certa batida e tal, meio afro, que eles chamam... É uma batida que a gente faz alguma coisa parecida, mas é, são sutilezas, assim, e eu acabei fazendo do jeito que eu consigo a batida. Cascó é um ritmo meio cubano, que lá no nosso estado rola muito, e a Carius toca muito isso. Ele falou, pediu pro nosso baterista, pro Juquinha, passar a levada para ele. Aí o Juquinha ensinou a batida para ele e pegou rapidinho. Interessante. É complexo. Mas aí a levada é direta assim ou a gente faz um especial com isso aí? Só especial não, seria vocês, mas entendeu? Legal. Eu fiquei até meio nervoso de explicar para ele como era. Faz o desenho do Chimó aqui, Bruno. Lourinha também ficou muito diferente, é muito bom. Lourinha ficou power também, com aquela batida lá, com um afro cacicó. É, malandro, é diferente do que eu faço. Meu afro é diferente, é. Mas contratempo é mais intercina, né? A gente bateu uma bola ali muito legal. Eu aprendi alguma coisa, vou ter que voltar pra casa pra praticar um pouco. Vou ter que treinar isso, cara. Cozinhando feijão. Americana se cantou por terra. Aguendaço, mancava, jota, canela, preta. Cachaça, leite, calma, grande boca no planeta. Caboclo, transcendente, rosa, nossa lição. Viver da comida, pra educação. Pare e repara, olha como ela samba. Olha como ela brilha, olha que maravilha. Essa crioula tem o olho azul. Lourinha tem cabelo bom brilho. Aquela índia tem sotaque do sul. Essa mulata é da cor do Brasil. A cozinheira tá falando alemão. A princesinha tá falando no pé. A italiana cozinhando feijão. E a americana se encantou com Pelé. A guindaste mandava, chato com ela preta. Cachaça leve e calma, dando a volta no planeta. Na mão do presidente, fazendo a sua missão. Vivo pra comida, prato pra educação. Pare e repara, olha como ela samba. Olha como ela brilha, olha que maravilha. Cachaça americana, mudando a volta no planeta. Caboclo transcendente, trazendo a solução. Livre pra comida, trato pra educação. Pare e repara, olha como ela samba. Olha como ela brilha, olha que maravilha. Yeah.
acho que não vai combinar, porque a lógica, Calypso é quase, o povo fala que é forró. E os outros lá, rock pesado, sei lá, essas coisas, eu acho que não vai dar certo, não. É bem legal, bem diferente. Vamos ver no que vai dar, né? É como se fosse um desafio mesmo, você trabalhar com dois estilos completamente diferentes. Então você mistura pra ver o que que dá. Acho que a lógica da música é fazer encontros, assim, diferentes pra dar uma coisa inesperada. Vê se pra você dá. Sonhou pro mundo quem já não queria. Dá pra baixo, mala feita sua. Ah, filha da mesma agonia. Em alguns momentos eu fiquei com medo de o tom ficar alto demais pra Joelma. Diferente, né? O tom pra mulher é um e pra homem é outro. É tão difícil pra ele quanto pra mim. Ele cantando meu tom, eu cantando dele, né? É um conflito natural que existe entre a voz masculina e feminina, entendeu? Às vezes tá bom pro cantor, mas não tá bom pra cantora, entendeu? Ah, Não dá pra mexer o tom, não. Alguns momentos da música a gente experimentou alguma coisa de modulação e tal, mas acabamos encontrando uma maneira super confortável, super bacana de que cada um pudesse descarregar a voz sem aquela coisa de esforço. Esforços, né? Oi? Oi. Tu não acha legal esse tom pra ela cantar? Ela tá se apertando um pouco nas mãos altas, né? Mas não tem muito como mexer nessa. Eu acho que não, tem como mexer nessa não. Porque se desce, tu dança embaixo. Se desce, quando tu desce também tu te dá mal nas partes baixas. Então acho que o melhor... Começava em ré, depois em lá. Que a gente acabou chegando num negócio que ficou muito legal, que a gente dobrou um pedaço ali das guitarras. Pra passar do tom dela pro do Herbert. É, vamos lá. Aqui, vai dar daquele jeito que ele fez no início, né? Isso dá uma coisa. Que reside o encanto pela dificuldade, entendeu? Você tá tocando confortavelmente, tipo, músico, você tá tranquilo no teu solo, já tá dominando, aí mudou tudo, entendeu? Pô, agora não vai ser mais em dó maior, vai ser em mi bemol, quer dizer, muda tudo, entendeu? Tua cabeça dá um giro. Palavra, o vocal da Joelma, criatividade e ousadia, velho. Não tem medo, ah, vai ficar brega, vai ficar, não tem ficar, velho. Eu vou cantar, vai ficar legal e vai ser assim, vai ser assado. Isso que ela faz. Com os punhos fechados na vida real.
resposta fácil cura do mal. Alagado freestyle, a esperança não vem do mar. Mas a arte é de viver da fé, só não se sabe fé em quê. A arte é de quê, é de quê, é de quê? Completamente natural, uma coisa que é tão elevada, tão sofisticada, na verdade, e que custa tanto para, digamos, o resto do planeta maquinar e... É. Essa letra, quem escreveu? Você? Não, eu sou. Nós lapidamos, a letra não era essa, era outra letra, nós ajeitamos. Música que fala na nossa cultura do norte, fala um pouco da, do que a gente tem, fala, fala das aparelhagens. Aqui lá tem aquelas aparelhagens, né? Que se chama Pop Som, Tupinambá, que é uma tribo, né? E eles imprimem bem isso, é uma ideia bem regional, né? E acho que eles fazem questão de mostrar de onde é que eles estão vindo. Toda hora falam, você é do Pará. Mas Amazonas, muito bacana. Sou Berlim, sou Paraíba da Amazônia, sou... Mexeu o Paraíba no lugar do Pará. Ele diz, sou, para... sou Berlim, sou Paraíba da Amazônia, sou Brasil, sou da Zoeira. Então... Sou da tribo da pedra, sou pop, sou som. É pra dar moral pra todos os nossos amigos, não falar só bem. Quando ele toca, eu sou multidão. Balanço gostoso, arrepia meu povão. É um som de qualidade, bota pra mexer. Nas ondas do rádio, na tela da TV. Vem comigo passar, vem comigo sacudir. Deixa o balanço rolar.
sou som, sou balanço do norte, sou forte, eu sou. Sou Belém, sou do Pará, sou da Amazônia, do Brasil, sou da zoeira. Meu povão é um som de qualidade, bota pra mexer nas ondas do rádio, na tela da TV. Vem comigo passar, vem comigo sacudir, deixa o balanço rolar. Vamos, mano, levanta a poeira. Galera, tecnologia, balanço povão, balanço a cidade, arrepia a multidão. É um som de qualidade, bota pra mexer nas ondas do rádio, na tela da TV. Vem comigo passar, vem comigo sacudir, deixa o balanço rolar. Vamos, mano, junto. Sou balanço do norte, sou forte, eu sou. Sou Belém, sou Paraíba, da Amazônia, do Brasil, sou da zoeira. Do Nordeste e tal, com a música mais da região sul, da região sudeste, é meio engraçado, meio estranho. Olha, eu acho uma coisa super diferente e tô apostando que dê super certo. Combinar não combina, né? Você tá de brincadeira comigo. Lógica zero na música, pra mim, é quando os ritmos não combinam, né? Porém, a gente tá aí pra ver o que vai rolar. Tem um lance que eu queria te dar. Vê se tu acha alguma graça nessa parada aí. Vamos nessa, cara. Olha o presente aqui, Miranda. Vê aí, a letra, vê se tu... Fiquei muito feliz quando o Hermit me deu essa guitarra de presente, que é uma guitarra que ele tava tocando. Tirou e me deu a guitarra. Ele, todas as vezes que ele olhava pra mim e falava, você é Mike Knopfler do... Do Amazônia, do não, Norte? Não, é latino. Do latino. Experimenta aí, pai, toca mesmo. Essa expressividade do Chimbinha como guitarrista, como criador, harmonizador em cima de melodias e ritmos, é uma coisa, um fenômeno, diria que daria capa de todas as revistas internacionais para guitarristas, porque é um fenômeno difícil de articular em palavras. Maravilhoso mesmo. Dá pra terminar sem essa música. Dá pra fazer um nesse meio aí, ó. Acho que aí entraria distorção de guitarra, né? Ficava legal. Às vezes a gente ouve assim muito de passagem, fica, nossa, a mulher canta muito estranho, faz um monte de coisa diferente.
Aí tu pensa, eles vão falar, nossa, cara, ela inventa umas coisas bem loucas, velho. Isso, o termo e o estilo da guitarrada, e que eles identificaram em algumas canções, em algumas coisas do nosso trabalho, da nossa trajetória, coisas representativas como Alagados, por exemplo. Cara,
Cara, o Chimbinha tem um swing, velho, que não tem explicação, cara. Vai ter manha de guitarra assim aqui no Coca-Cola, estúdio Coca-Cola Zero, viu, velho? Então, Chimbinha, vamos isso fazer. Um fazendo e outro respondendo, então. E o Herbert é outro mestre da guitarra. Aí, o mais legal de tudo nessa história é que a primeira coisa que se esperaria e que eu imaginei que ia ter um grande duelo de guitarras do Chimbinha contra o Herbert. Mas não teve nunca duelo em nenhum sentido. Tem sim uma união, uma admiração mútua. Herbert, aquele balanço que você ia fazer. Uma brasileira, eu tava conversando com o pessoal e eu soube que nos shows do Paralamas ela já mudou a partir dessa experiência. Como é que começa o solo dessa música? Pode começar aqui, olha. Foi eu que como que tive a ideia, começa aí ela no calypso e depois passa pra virar um twist, vai virando um monte de mistura aí de ritmo. E o Herbert continua tocando na versão original da banda. Ele continua fazendo o reggae. Ele tá aqui, eu tô... E casou legal, deu muito certo.
não consigo nem imaginar, assim, mas acho que vai ficar bem legal o resultado de tudo. Duas coisas bem diferentes. Se o mundo fosse igual, não teria graça, né? E eu acho que vai ser, no mínimo, interessante. O combinar não combina, né? Mas vamos ver. É um encontro bem exótico, mas espero que seja bom. Lógica zero na música é não ter preconceito, é misturar tudo. Quando tá escuro e ninguém te ouve, quando chega a noite e você pode chorar, há uma luz no túnel dos desesperados, há um cais de porto pra quem precisa chegar. Eu tô na lanterna dos afogados, eu tô te esperando. Já não me importa, basta poder te ajudar. E são tantas marcas que já fazem parte do que eu sou agora, mas ainda sei me virar. Eu tô na lanterna dos afogados, eu tô te esperando, vê se não vai demorar. Chegou com letras decoradas, não tinha, tava nem lendo nada. A gente ficou impressionado, assim, a maneira como eles vieram, né? Super focados. Super profissionais e muito claramente guiados pelo seu gosto, pelo seu coração, pelo seu emocional. Vem dançar comigo, amor. Vem dançar calypso. Acho que assim, a guitarra. Tu vai falar com a guitarra agora. Eu vou, eu canto e tu responde com a guitarra. Entendeu? Aquela parada. Parecia que a gente tinha uma amizade de 20 a 30 anos atrás. E a gente ficou muito à vontade
para fazer esse trabalho com eles aqui. Foi muito bacana. Que é um ritmo super popular deles. O de Paralamas já é um negócio mais voltado para um rock. E ninguém está se respeitando assim de igual para igual. Acho que isso aí, cara, acho que é um dos pontos mais positivos que pode levar em consideração com essa junção aqui. A experiência maior é a fronteira, diminuir essa fronteira, né? Juntar mais. O país é muito grande, né? Se o negócio for verdadeiro e é autêntico, das duas partes, vai acabar chegando um negócio legal. Um universo de tanta força, tanta popularidade, tão brasileiro, isso pra gente é um privilégio acima das palavras mesmo. Demorou, demorou. Vem dançar comigo, amor.